A gente tá botando paisagem diferente. Espero que você goste. Vamos lá, gente. Vamos entrar. Depois que dá 3 minutos, aí eu vou estar parando. A gente a ponte. Entra pra acabar. Pegou feriado e não foi. Eu vou dar uma música bem legal. Umas árvores. Com vocês, as casas. Tem uma planta dos roqueiros, aquele. Isso eu acho demais, eu acho. Os carros. Tem mais um queira ali, gente. Tem mato. Olha, tem uma paisagem. Uma paisagem diferente que eu tô mostrando pra vocês. Ah, as plantas. Vai ficar jogando barulho com você. Hã? 8. Serve nas praias. E depois? E como é que eu vou vir de tarde? Ela quer vir de tarde, buscar o corpo. Mas não vai ter mais cedo. Não, mas fala que. Mas não vai embora agora. Ele fala que vai fazer conta. Gente, beijo pra ele. Espero que tenha gostado. Tchau. Fique com Deus.